É, pessoal. Quantas pessoas tem aí, meu assessor? Sim. De comunicação? Sim. Tá. 3.200. Então, vamos começar a falar então um pouco aí, né? Depois de uma derrota, porque assim, derrota, ou meus assessores, por favor aí, meus. Derrota, pessoal, acontece no futebol. Ganhar, perder, nem sempre vamos ganhar, nem sempre vamos perder, faz parte. Perder pro Flamengo no Maracanã é até, mais, até normal, né? Como também a gente pudesse ganhar lá também, trazer o empate, é normal, porque o Palmeiras também é puta de um time, puta de um elenco, é um dos melhores elencos do Brasil. E perder pro Flamengo é até normal, perder pro Flamengo lá no Maracanã. Mas a forma que foi covarde é que indigna o torcedor palmeirense. A forma covarde que o Palmeiras, né, se apresentou contra o Flamengo. E a gente nunca foi covarde contra eles. Ganhamos uma Supercopa jogando como em Brasília? Pra frente. Vocês não lembram se foi 4x3 ou 3x2? 4x3, ó. 7 gols no jogo. Eles vindo pra cima, nós vindo pra cima, entendeu? Viradas lá, cá, pá, pum, 4x3. Ganhamos a Libertadores em 2021 com o gol do Davidson, como? Indo pra cima, assim, não é covarde, segurando, pegando, esperando um resultado, entendeu? Então, assim, a gente confia no Abel, acredita no Abel, só que o Abel vem errando, cara. Ele vem errando. E a forma covarde que atuou o time ontem indignou. E aí soma com as outras 3 derrotas, que com a de ontem foi 4, de 5 jogos, 4 derrotas, né? De 3 jogos a gente chutou 3, 5 vezes ao gol. Isso é um absurdo, cara. Isso é um absurdo. Então, assim, com um elenco, com um time milionário como o Palmeiras, com o melhor treinador do Brasil, né? No banco de reserva, não dá pra aceitar uma situação dessa. Não dá pra aceitar, né, o Rony como sendo titular. Nada contra o Rony. Eu, particularmente, não quero nem que o Rony vá embora do Palmeiras, não. Eu acho que ele, como no elenco, isso é Jorge pessoal, cada um tem sua opinião. Ele até é importante, por exemplo, como ser titular, cara, não dá, não dá. Não dá pra ser titular, né? Principalmente no jogo de ontem. Aí você pega Giai, que é lateral direito, que chegou agora, Paraguai, deixa o Mike no banco e não coloca, coloca o Giai e não coloca o Mike. O Felipe Anderson, que veio, né, pra resolver a situação de criação, de ataque, tem que ficar cobrindo o lateral. Entendeu? Então, assim, errou, cara. Errou. O propósito foi de segurar o resultado para tentar decidir aqui. Foi sem sucesso nenhum. Muito pelo contrário, a gente foi amassado. Amassado mesmo pelo time do Flamengo, né? E de uma forma covarde pela atuação do Palmeiras. Porque quando o Palmeiras tomou o primeiro gol, começou a querer sair, já deu um sufoco no Flamengo. É que depois o Gustavo Gomes errou. E aí tomou um segundo do gol, aí ferrou tudo. Mas você vê, quando o Palmeiras começou a tentar, saía. O Flamengo sempre toma gol todo jogo, cara. Você entendeu? Todo jogo o Flamengo toma gol. Então, assim, a gente. Se a gente não se indignar, hoje todo palmeirense, desde ontem, dormiu mal, não pela derrota, cara. Que derrota faz parte de ser eliminado pelo Flamengo. Até faz parte, é normal que é os dois times que estão aí brigando aí há já alguns anos. Né, com todos os campeonatos, mas a forma que indigna, nós perdemos pro Botafogo de 1 a 0 lá no Engenhão. Nós não ficamos tão bravos, não ficamos bravos, cara. Por quê? Porque o Palmeiras jogou. A gente ficou bravo pontualmente que o Flaco Lopes errou um gol. Mas aí, o Palmeiras jogou, teve chance de gol, não fez o primeiro, aí tomou o primeiro do Botafogo, né? Mas jogou, entendeu? Agora, contra o Flamengo, cara, perder pro Vitória aqui em casa, aí pede pro Fluminense, pro último colocado também, né? Fluminense nem de ninguém. Então, assim, e a forma que vem jogando, cara. A forma que vem jogando, o Abel vem errando, vem insistindo em certos jogadores que não dá, né? O Rômulo, que foi contratado aí, que o cara ganhou o prêmio da revelação não, melhor jogador do Campeonato Paulista, não foi revelação, melhor jogador do Campeonato Paulista, o cara não joga, cara. Então, assim, a gente fica sem entender. Eu fico sem entender. E eu acho que vocês que estão assistindo também ficam sem entender.
E a gente resolveu procurar, né, procurar a comissão técnica, tentar procurar alguém, né, do elenco para poder conversar, só que a gente não conseguiu, sem sucesso. Fomos até a academia de futebol. Chegando lá, o portão estava aberto. Entramos, mano. Não invadiu, não quebramos, não batemos em ninguém para invadir. Não quebramos o portão, não arrombamos o portão. O portão estava aberto, entramos. Entendeu? Chegamos na frente do prédio administrativo, tinha um ou outro funcionário lá, né? Chegamos, falamos com o funcionário, ó, a gente veio aqui em forma pacífica para querer dialogar, querer conversar com alguém da comissão técnica ou uma comissão dos jogadores. Tem como ir lá falar com alguém para poder nos receber? Aí falou, não, tá bom, fica aqui que eu vou lá falar lá. E foram lá e nós ficamos pacificamente, né, ali na área externa, dentro da academia de futebol. Veio a resposta que não, que não ia poder atender, que dessa forma não era assim. Eu falei, tá bom, então vamos fazer o seguinte, que forma que tem que ser? Porque a gente tenta conversar, né, a gente tem portas fechadas. Tem portas fechadas, a gente não consegue falar, a gente precisa entender. Porque quem quer mais o bem do Palmeiras do que nós? Quem que viaja pelo Brasil e pelo mundo aí, atrás do Palmeiras, acompanhando o Palmeiras, se arriscando em estradas perigosas, com ônibus velho, você entendeu? Muitos acidentes já aconteceram com torcidas aí, e que vitimou várias pessoas aí. E pode acontecer conosco, que a gente se arrisca todo jogo para ir, igual Rio de Janeiro, né? Que até Granada já jogaram em notes, né? Lá no Rio de Janeiro, o cara nosso se machucou, tudo para acompanhar o Palmeiras, cara. Tudo para acompanhar e apoiar o Palmeiras, incentivar o Palmeiras. Quem que gasta dinheiro para fazer festa dentro do Allianz Parque? Né? Esse Allianz Parque que é elitizado. Esse Allianz Parque que se não é a mancha, fica frio. E a gente vai lá e faz mosaico. O Abel, você não gostou pra caramba do mosaico que a mancha fez? Aquilo ali tem um custo, viu? Viu? Ali tem um custo. Ali não é de graça. Não cai os plásticos de graça, né? Mas quando aparece, faz assim uma mágica e vem os plásticos, vem as bandeirinhas verde e branca, vem a bandeirinha verde, branca e vermelha agora, né? Não é de graça. A gente não faz assim um estralar de dedos e aparece os materiais de festa, né? Quando a gente vai lá na academia de futebol buscar os jogadores cantar, o Palmeiras é o time da viada, que tem fumaça, né? Fogos, os piscas, aquilo também tem um custo, viu? Não é de graça. Quando a gente vai de ônibus para apoiar o Palmeiras em outros estádios, como foi no 4x3 contra o Botafogo, lá que a gente cantou, mesmo perdendo de 3x0 com o Botafogo, conseguimos uma virada cantando pra caramba, né? Aí tem um custo, que muita gente não consegue pagar a passagem total, né? A caravana é 140, mas tem ninguém que não tem dinheiro, paga 100, paga 80, paga 90, paga 120, e quem coloca o dinheiro no lugar é nós, mas investe para o Palmeiras, né? Pra poder apoiar o Palmeiras, e não recebemos um centavo do Palmeiras em nada, nem ajuda de nada, muito pelo contrário. Se puderem nos atrapalhar, assim fazem, né? Então, se a gente que apoia o Palmeiras, que incentiva o Palmeiras, que quarta-feira contra o Flamengo, que numa missão impossível, que vai ficar cantando os 90 minutos, goelando, saindo rouco, né? Mas cantando para o Palmeiras fazer 3x0, numa missão impossível. Mas eu acredito, certo? Mas para acontecer tem que ter mudança de postura. Mudança de postura do seu Abel, dos jogadores, você entendeu? Né? Aqui bancada a gente vai fazer um máximo, dependendo daqui bancada a gente vai passar o jogo, vai se classificar, certo? Mas se a gente que faz tudo isso, que se doa, não pode ser ouvido pelo diretor de futebol, pela comissão técnica ou por uma comissão de jogadores, então vocês estão fazendo o quê? Vocês não são dono do Palmeiras, cara. Como nós também não é dono do Palmeiras, não. A gente não quer mandar nada. A gente foi lá, não fomos para protestar. Chegamos lá falando que a gente não viemos para xingar ninguém. Até porque se viesse para xingar alguém, nós chamava 1.000 pessoas, 500 pessoas. Ficava lá com o bumbo lá fora, certo? Um surdo lá fora, xingando todo mundo. Mas não era isso, não era a nossa intenção isso. Não era xingar ninguém, não era colocar dedo na cara de ninguém, não era bater ninguém, não era quebrar nada como não quebramos nada, era dialogar. E a gente ainda continua querendo dialogar e vamos em busca de dialogar. Vai ter que dialogar com a torcida sim, vai ter que falar com a torcida sim, certo? Né? Se os resultados não virem, entendeu? Se os resultados não virem, vai ter que conversar com a torcida sim.
Meu, porque se você não conversar com nós, vai conversar com quem? Porque se vocês falam para a imprensa, vocês falam o que vocês querem falar. A gente sabe que tem a verdade o que vocês falam para a imprensa e tem a verdade verdadeira. A verdade que vocês falam para a imprensa é uma, a verdade verdadeira é outra. Que nem tudo que acontece vocês falam lá na imprensa. Aí, o Abel perdeu a mão, perdeu o elenco não tá mais com o Abel, o elenco quer derrubar o Abel, tem panela no time, tem panela do torcedor, como que é? Tem umas explicações aí, umas perguntas, umas dúvidas, que não é só minha, que não é dele, que é dele, é da coletividade palmeirense. A Mancha representa uma parte, querendo ou não, quem concorda ou quem não concorda, gostando ou não gostando, tem uma parcela da coletividade palmeirense que vê a Mancha como sua representante, sua porta-voz, sua voz, entendeu? E a eles que a gente deve satisfação, que a gente também deve satisfação. Pô, a Mancha não vai fazer nada, a Mancha não vai cobrar, vai ver o Palmeiras acabando, porque nós estamos no mês de agosto, onde o ano pode acabar. Se a gente for eliminado do Flamengo Copa do Brasil e jogando esse futebolzinho de merda que estamos jogando aí, né, podemos ser eliminados pelo Botafogo. E aí? Aí acabou. Não só vai ter o brasileiro, pessoal. Silêncio um pouquinho aí, entendeu? Então, assim, aí acabou o ano. Acabou o ano, cara. Acabou o ano. Aí vai ter o brasileiro que vai ficar lutando ali, tá capenando. E aí, com dois baques de uma eliminação aí, jogando esse futebolzinho e o Abel insistindo. Ô, Abel, você é monstro, Abel. Você é o maior da história, cara. Só que você tá errando pra caramba. Você tem que ter humildade pra olhar. Porque tudo que a gente vai olhar a sua entrevista, sua coletiva, você nunca é erro seu, nunca tem um erro, você entendeu? Às vezes a gente erra, cara. Eu erro, ele erra, quem tá assistindo às vezes erra, você também erra, cara. Então assim, e a gente deixar bem claro que a gente não foi na academia de futebol protestar contra a diretoria. A gente foi para tentar dialogar, para saber o que está acontecendo, para tentar poder de alguma forma ajudar, né? Referente à nossa insatisfação com a comissão técnica, com o Abel Ferreira, que a gente está insatisfeito com ele, não estamos pedindo a cabeça dele, estamos insatisfeitos com a forma que ele vem, né, colocando o time para jogar, com algumas teimosias dele, né, com alguns erros dele, certo? E com os jogadores também, que a gente vê que alguns jogadores não estão rendendo o que já rendeu, o que tinha que render. Às vezes tem ciclo que se acaba, cara. Falaram do Dudu que o ciclo acabou, eu tenho vários jogadores também que tem um ciclo aí que já acabou também. Você entendeu? Então assim, mas enfim, não vai sair agora, não sei o que, a gente tá junto. A gente vai estar quarta-feira, a gente vai estar cantando, não vai estar protestando. Ela vai gritar o nome dos jogadores, ela vai gritar o nome do Abel na escalação. Só que a gente precisa entender. Pra poder ajudar, a gente precisa entender. Se a gente não entender, a gente vai ficar aí mesmo, cara. Vai estar indo na porta da academia de futebol, entendeu? Vai estar na arquibancada protestando. Mas não é isso que a gente quer, cara. A gente quer ajudar. A gente quer o Palmeiras campeão, certo? Mas parece que a gente é inimigo. Aí a nossa presidente, diretoria, sei lá quem foi, só toma nota aí, em nome da diretoria, né? Falando que a gente ameaçou. Porra, eu que quem chamou a polícia, pra vocês entenderem, quem chamou a polícia civil foi eu. Eu que liguei pro Dr. César Saad. Ele nem sabia que nós estávamos lá. Quem ligou para ele fui eu. Como que um bandido, vamos dizer assim, entra na sua casa para te roubar e liga pra polícia, tô aqui na casa do fulano, tô roubando do fulano. Você acha que eu vou estar na academia de futebol cometendo algum crime de ameaça, de quebra, de sei lá o quê, e vou ligar pra polícia? Quem ligou pra polícia civil fui eu. Quem ligou pro Dr. César Saad fui eu. Eles ligaram pra polícia militar foi lá, viu que não tinha nada demais. Inclusive agradecer o tenente que foi lá do choque, tá bom? Esqueci o nome dele. Você lembra o nome dele? Esqueci. Mas sei que ele é tenente. Ele foi bem educado, né? Ele viu que a nossa causa era correta, né? E que, inclusive, até tentou dialogar com a pessoa lá para tentar atender aí o pessoal, porque vê se não dá para conversar, tira todo mundo, fica um representante aqui, conversa. Até isso, porque ele viu que a gente não estava querendo ameaçar ninguém, não ameaçamos ninguém. Os funcionários mesmo falaram que ninguém ameaçou ninguém. Eu não sei de onde que tirou que a gente ameaçou, né? O que a gente falou e que a gente fala é o quê? Que precisa ter o diálogo. Porque às vezes, quando fecha a porta, não tem diálogo, né? E a massa,
palmeirense aí, coletividade palmeirense, ver Palmeiras jogando desse jeito, sendo eliminado dessa forma, aí pega outro campeonato e é eliminado, aí, entendeu? E a gente não tem uma resposta, e aí, mancha, que vocês não conseguem falar lá, não conseguem resolver, não conseguem falar, aí ninguém começa a ter atitudes isoladas que fogem do nosso controle. É, o cara viajar lá para não sei aonde, aí ou vai para uma balada tal, encontra alguém na balada tal. Porque toda balada que jogador tá, tem torcedor do Palmeiras lá. E aí? Entendeu? Então, é isso que a gente quer evitar. A gente que foi lá para isso. Para quê? Para a gente chegar lá, conversar com os jogadores, conversar com a comissão técnica. Como foi quando a gente pediu a cabeça do Roger Machado? Que foi... O Alexandre Matos chamou lá, foi eu, o Paulo Serdan, né, o antigo presidente, o André. Né, a gente foi lá e conversamos lá. Né, foi assim com o Luxemburgo. Né, foi eu, o André, o Paulo Serdan, o Magrão. Né, a gente foi lá, conversou lá. E se acertou, cara. Tivemos junto. É isso que a gente quer. É, só que as portas se fecham. Por que se fecha com nós? É aí que tem que entender. Por quê? Por que se fecham assim? Mas vai ter que ouvir pro bem ou pro mal, porque em todos os jogos que cai nós. Né? Às vezes a gente pega o mesmo hotel, né? A gente se encontra, principalmente jogo de Libertadores fora. E aí a gente vai estar lá e fala, pô, vamos conversar. Como a gente já conversou com o Buozzi, como já conversou com o Barros, no hotel, conversou, dialogou, é da mesma forma. Sem ameaça, sem xingamento, trocar ideia. Inclusive, quando eu conversei com o Barros, foi ali que eu tirei até o que às vezes a gente tá de fora, passa que, pô, o cara, né? Não, eu achei o cara gente boa demais. Quando a gente conversou no hotel, foi aonde lá? Foi na Bolívia? Na jogo da Libertadores da Bolívia. Pô, a gente conversou, trocou uma ideia da hora. Agora em Caxias, eu tava no mesmo hotel que o Caxias, não. É Caxias, Palmeiras e Grêmio. Ficamos, sem querer, ficamos no mesmo hotel do Palmeiras, que tava a gente conversou com o Buozzi. Então a gente só quer conversar, cara. Trocar uma ideia, saber, poder ajudar. Porque a gente não quer que o ano do Palmeiras acabe em agosto. Certo? Então a gente não ameaçou ninguém. A gente não foi nem mencionamos o nome da presidente, da diretoria, porque não era a diretoria o nosso alvo de conversa. Nosso alvo de conversa era a comissão técnica, o Abel Ferreira e os jogadores, que as nossas críticas hoje é em relação a eles, né? A gente entende que eles têm o que melhorar, porque tem que melhorar, porque são esses jogadores que ganharam vários campeonatos, é esses jogadores que jogaram bem melhores, né? Então a gente quer entender o que está acontecendo. 5 jogos, 4 derrotas, 4 derrotas seguidas, e derrotas, como eu volto a frisar, derrotas acontecem, mas a forma de derrota que como perde que incomoda, né? E algumas invenções do Abel estão irritando a torcida do Palmeiras, entendeu? Todo mundo gosta deles, legal e tal, mas, meu, ele vem errando pra caramba e tem que ser cobrado, cara. Cobrado não é colocar dedo na cara, é xingar, bater, não. Cobrado é o quê? E aí, Abel? Pô, vamos fazer o time melhorar, o que está acontecendo? Trocar uma ideia. Isso é uma forma de cobrança também. Porque todo mundo fala, vamos cobrar, às vezes todo mundo já acha que é cobrar o quê? Bater, tacar pedra, xingar. Não, às vezes cobrar, vamos trocar uma ideia? Vamos dialogar lá, e o que está acontecendo? Pô, não, estou errando, mano. Eu vou melhorar e pronto. Tá bom, tamo junto. Da arquibancada vai ter a força, cara. Nunca vai faltar a força da arquibancada. O apoio nunca vai faltar. Então é isso, cara. A gente não ameaçou ninguém. Voltamos a frisar que para todos os torcedores, seja manchistas ou palmeirense comum, que nada faça nada de violência, de nada, que a gente não compactua com isso, certo? A gente foi lá, né, entramos na academia de futebol, o portão estava aberto, não invadimos as dependências internas de lá de dentro, estava todo aberto, a gente podia ter invadido, entrado, né, e a gente não fez, paramos na frente do prédio administrativo, vimos o funcionário e pedimos para o funcionário, por favor, vê se alguém possa nos atender, estamos aqui aguardando, e a gente veio pacificamente conversar. Pronto, entendeu? Então, essa foi a coisa. E depois eu peguei e liguei para o Dr. César Sá e avisei que nós estávamos lá dentro.
Eu já sabia que ia vir, que nós invadiu, que nós bateu, que nós xingou, que nós quebrou, que nós não sei o quê, entendeu? Essas mentiradas do caramba, né? Porque é tudo mentira. A gente não ameaçou ninguém, não quebrou nada, tanto que a polícia foi lá, teve o que fazer, entendeu? Muita coisa, teve que fazer o boletim de ocorrência normal, porque foi chamado, né? Principalmente pelo Palmeiras, mas foi constatado até o depoimento do funcionário, falou que não teve nenhum momento ameaça, nem quebra, nem nada. Então a gente não. Então é isso, cara. Acho que a gente falou tudo, né? Inclusive, só pra falar, eu que chamei a Polícia Civil, viu? Então, se a gente tivesse má intenção de algo, eu teria feito isso. Mas é isso, pessoal. A gente tá insatisfeito, sim. Mostramos a nossa indignação. Vamos continuar, né, apoiando o Palmeiras, apoiando a comissão técnica, apoiando os jogadores, apoiando a própria diretoria. A batalha cantando, quarta-feira não, domingo estamos em Porto Alegre cantando, domingo estaremos lá, nós estaremos lá, né? Quarta-feira estaremos aí aqui na arquibancada do Allianz Parque, nós estaremos lá para tentar fazer o milagre de ganhar de 3-0 do Flamengo e ganhar essa classificação heróica aí, que vai entrar na história de novo, e vai depender muito da nossa força aqui, ó, do nosso gogó, entendeu? Essa força vai ter, só que o Palmeiras precisa mudança de postura, cara. Precisa mudança de atitude. O Abel precisa ter um pouco mais de humildade também, ouvir sua torcida, não querer afrontar a torcida, né? Eu tenho, a minha percepção é essa, pronto, acabou, legal, da hora, tudo mais. Mas está vendo que não está legal, que não está dando resultado, né? E perder da forma que perdeu foi vergonhoso. Perder faz parte. Ser eliminado pelo Flamengo faz parte. Certo? Como eliminar eles também faz parte. Dois times grandes, com investimentos altos, que um só vai passar. Então ou é nós ou é eles, né? Só que da forma que a gente perde, que incomoda. Da forma que a gente perde, que a gente acha que está estranho. Tem alguma coisa acontecendo. Porque não é normal o Palmeiras perder dessa forma. Ganhar e perder faz parte. Mas perder dessa forma, uma coisa, Pato, vizinho. Deixa eu só passar uma informação. Se pegou questionamento da torcida hoje, se você entrar nas redes sociais, tanto do Palmeiras, das mídias palestrinas, né, da própria torcida, a grande maioria da torcida palmeirense já vem fazendo esse questionamento faz tempo. Se nós fosse baseado pelo que é falado em rede social, nós já estávamos protestando há muito tempo, mas não. Veio sempre apoiando. Fomos eliminados em outros campeonatos, mesmo assim continuamos apoiando. Mas basta, né? Chega. É aquilo que é entender. Tem 5 derrotas aí seguidas, 4 derrotas seguidas, 3 jogos foram 3 chutes no gol. O que está acontecendo? É falta de tática, falta de técnica? O jogador fazendo corpo mole, quer derrubar alguém? Tinha oferta e aí não saiu, não foi vendido e tá fazendo corpo mole. Então vem aqui e fala, cara. Quem não tá satisfeito com o Palmeiras, tchau, cara. Não atrapalha, mano. Pede pra sair, pede pra. A gente conversa com nós. Quer sair? Conversa com nós que a gente grita lá. Sai, sai, sai até sair. Entendeu? Sai, sai até sair. Mas a gente quer, dentro do campo, jogadores que honrem a camisa e lutem sem parar. É isso que a música pede, é isso que a gente entende e é isso que a gente quer. Que honre a camisa e lutem sem parar. Ganhar ou perder vai fazer parte, mas que honre e que lutem, certo? E Abel, mano, você, né, foi chamado de burro com sorte, né, por muitas vezes aí, mostrou que você tinha competência e ganhou vários campeonatos e é o maior da história. Hoje você está ficando burro sem sorte, cara. Entendeu? Hoje você está ficando burro sem sorte, né? Então você é maior do que isso, é melhor do que isso, já provou que você é melhor do que isso, que você é competente, que você é bom, só que você está tendo uma teimosia, está errando e precisa arrumar, porque senão nosso ano acaba agora, cara. Acaba agora esse mês de agosto, né? Eu acho que o Palmeiras, acho não, tenho certeza que o Palmeiras tem elenco suficiente, tem futebol suficiente, tem um treinador competente para que o nosso ano não acabe agora. Independente da torcida, apoio nunca faltou e nunca faltará. Mas vai ter que conversar. Se tiver mais eliminação, vai ter que sentar para conversar conosco. A gente quer conversar pacificamente. A gente quer dialogar. Mas está aberto a conversa.
entendeu? Não vai ter agressão, não vai ter situação de depredação, essas coisas, nada disso, cara, que a gente quer conversar. Porque se a gente fosse com má índole, não teria ido na academia de futebol. A gente sabe onde encontrar alguém para poder fazer algum ato de errado. Mas não é essa a intenção de ninguém, não, pô. Entendeu? Eu não ia ligar para a polícia e falar, olha, estamos aqui dentro, estamos quem está aqui dentro, estamos aqui dentro. Eu que liguei para a polícia civil, você entendeu? A gente foi para conversar, a gente quer conversar. Vocês são pais de família, eu também sou pai de família, ele é pai de família. Vocês representam isso aqui, ó, nosso amor maior junto com a nossa família. É o que nós mais amamos, é isso aqui, cara. Vocês representam isso aqui. Quem vai estar domingo lá no estádio, por parte do Palmeiras, vai ser vocês jogando e nós aqui bancada torcendo. Porque nós vai estar lá. E a gente não pode sentar e trocar uma ideia e conversar. E a gente passar para a coletividade palmeirense, que enxerga em nós, vocês gostando ou não, aceitando ou não, nós representamos uma grande parcela da torcida do Palmeiras. A gente representa. E eles querem ouvir de vocês situações para a gente poder ajudar. E através de nós, a gente falou do Palmeiras, vamos abraçar, vamos embora, vamos junto. É isso que a gente quer, entendeu? Porque senão nosso campeonato acaba agora. E depender de nós não vai acabar, né? Agora, se depender de vocês, do jeito que tá, vai acabar sim. Então tá na hora de mudar. O que a gente pede é mudança de postura, Jorge, e de atitude. Jorge, só uma coisa. Esse ano pode acabar e ano que vem pode ser um dos maiores anos da nossa história. A gente vai disputar uma Copa do Mundo, que é a primeira Copa do Mundo. Vai ser com essa postura que a gente começa toda essa história. Exato. A postura vergonhosa, vexatória, covarde. A forma que o Palmeiras jogou ontem foi reconhecível. Só que a forma que o Palmeiras vem jogando nas últimas partidas, até contra o Cruzeiro aqui que ganhou, não é a forma que o Palmeiras joga, né? A gente parece que a gente depende de um jogador. O Hendrick foi embora, agora a responsabilidade passou para o Estevam. Agora o Estevam machucou. Parece que a gente dá o Léo, parece que joga de alguma forma. O Felipe Anderson joga de uma forma na Europa, chegou aqui já joga de outra. E aí? Ano que vem, que tem tudo para ser um ano da nossa história, né? Vai ser assim, começa assim já. Um ano antes já começa assim, perdendo de uma forma vergonhosa pro nosso maior rival aqui hoje, né? Interestadual, mas de futebol, perdendo da maneira que perdeu. E ainda nós vamos lá conversar, e muitas vezes até para mostrar apoio, para mostrar que eles não estão sozinhos. É fechado uma bolha, que ninguém entra, que ninguém consegue conversar. Não teve um cidadão aqui que veio conversar com a gente de forma pacífica, de forma tranquila. Não teve um, muito pelo contrário. Ou seja, então aí depois solta uma nota dizendo que a gente ameaçou, que teve ameaça. E até onde vai essas mentiras, porque é mentira, ninguém ameaçou ninguém. Até onde vai essas mentiras? Então, aonde a gente vai chegar? Na eliminação, quarta-feira? Só faltava ser eliminado quarta-feira e culpar nós. É o que falta. Aí você fala, joga covardemente contra o Flamengo. Então nem vai pro Mundial lá, cara. Nem vai pro Flamengo. É, porque acontece. Se contra o Flamengo, né, que o nível técnico é mais baixo do que os europeus, né, tá jogando recuado dessa forma, imagina com os outros lá. Entendeu? Então, pra jogar desse jeito, a Palmeiras tem bola pra jogar. Vai ganhar ou perder, acontece, cara. Pra jogar desse jeito, perder desse jeito, você traz o Flamengo os 90 minutos pro seu campo, é lógico que você vai tomar gol. É lógico que você vai tomar gol. É óbvio que você vai tomar gol, né? Mas é isso, cara. Essas mentiras que a gente ameaçou, não ameaçamos ninguém. O portão tava aberto, entramos correndo, né, pra subir a rampa. O portão tava aberto. Nós não empurramos o portão, não quebramos nada. Chegamos na frente do prédio administrativo, a porta estava aberta, certo? A gente poderia ter entrado. Jogadores passando, Vanderlei, né? Nós vimos jogador passando ali para lá, entendeu? A gente viu um outro funcionário, veio o funcionário, a gente falou, a gente não vai entrar, a gente quer apenas conversar, ver quem pode nos receber. Entendeu? De forma pacífica. Foi isso que aconteceu, né? Agora, falar que a gente ameaçou, que não sei o que, e ainda colocar o meu nome na nota, eu sei que tem problema comigo. Tem problema, sabe por quê? Qual o problema que tem comigo? Porque eu não fui vendido na questão do Olivério. Não só eu, como a minha diretoria, como o meu conselho. Entendeu? Né? Então, a questão é pessoal por causa disso.
né? Porque eu não vou vendido na questão do Oliveira, né? Onde ajudaram bastante a lancha assim no passado, até na minha gestão lá atrás ajudou, né? Só que a gente devolveu os 200 mil lá do Mundial, né? Devolvemos 200 mil porque não ficou contente que a gente soltou nota contrário à permanência e à contratação do Oliveira como assessor de comunicação do Palmeiras, que a torcida do Palmeiras estava repudiando. E a gente, como a principal torcida organizada do Palmeiras, tinha que dar uma posição. Ou a gente era a favor ou a gente era contra. E a gente foi contra. Entendeu? E aí, isso foi o motivo do racha, do ódio, da raiva que tenham conosco, com a nossa entidade e particularmente comigo. Né? Mas ninguém vai comprar a gente. Tá? Porque a gente achar que está certo, vamos elogiar. O que achar que estiver errado, vamos criticar. Mas sem maldade. Certo? Sempre pensando em bem do Palmeiras, né? Então a gente aqui é tudo passageiro. Eu sou passageiro, a diretoria é passageira, os jogadores é passageiro, mas o clube é para sempre. A gente tem que pensar no clube em primeiro lugar, antes das nossas vaidades, ego e particularidades pessoais, tá bom? Mas é isso. Só vim me esclarecer para a torcida do Palmeiras alguma coisa, que é a eles que eu devo satisfação. A torcida do Palmeiras, não estou falando nem a mancha, não, né? Que tem a mancha, mas também tem muito torcedor palmeirense que vê a gente como o seu porta-voz. Então a gente está só esclarecendo aqui a vocês e a todos e a quem queira, tá bom? Lembrando e reforçando, não temos nada contra a diretoria no momento, né? A diretoria até contratou, mas hoje no momento a gente tem sim algumas séries, algumas críticas em relação à comissão técnica e aos jogadores. Isso a gente deixou bem frisado hoje lá na Academia de Futebol. Beleza, pessoal? Tá bom? É isso. Acho que já deu esse assunto aí. Bora. Domingo estaremos lá no Beira Rio apoiando o Palmeiras. E quarta-feira acreditamos que o Palmeiras será o time da virada. E quem entrar no estádio, cantar os 90 minutos, gol sul, gol norte, centrais e os superiores, tá bom? E o pessoal daqui fora da Caraiva também. Cantar que vamos fazer um inferno esse Allianz Parque quarta-feira. Eu acredito, mas o Palmeiras e a comissão técnica e os jogadores têm que ter mudança de postura. Senão, realmente, seremos eliminados de uma forma fechatória. Fechatória, seremos eliminados. Bom, tamo junto.